Onde que ele tá? Pula,
nós dois, então fudeu. Fudeu! Eles estão bem. Ele tá bem aqui, ó. Eric vai me matar, me matou. Cadê tu, Eric? Esse negócio aqui, ó, nesse indento aí, Eric, não tem não? Eric, aqui indento não tem não, Eric? Falta 28, tá aqui. Aí que ele ia te matar, ele pode quebrar o gelo com a arma.